Bem, estamos de volta. Teve problema na gravação anterior. Vamos continuar aqui. Então, aqui eu posso criar uma variável, por exemplo, diff, que vai me trazer a diferença entre duas datas. E a diferença entre duas datas, eu tenho aqui um date interval, nativamente. Então, por exemplo, date time 1, eu tenho uma data atual, e coloquei aqui o date time 2, uma data futura. Então, se eu posso, por exemplo, pegar a diferença entre o date time 2, certo? Apontando para diff, e passar como parâmetro aí o date time 1. Então, o resultado aqui desse debug, vamos ver o que vai sair. Então, var up, vou pegar aqui a variável diff. Estão atualizando. Então observe que o tipo do meu objeto é um tipo date intervalo, que é um intervalo entre duas datas. Nesse caso, tenho 11 meses, 30 dias, equivalente aí a um ano. Deu uma diferença aí de minutos, tá? Já vi que coloquei 0 horas. E agora não chegou ainda a meia-noite. Então, 23 horas e 07. E aqui eu já tinha colocado aqui 0 horas. Um ano, quase um ano. Tudo bem? Também é possível trabalhar estabelecendo períodos específicos. Então, uma observação aqui. Quando eu trabalho com períodos, eu tenho aqui, por exemplo, o P. Aqui é meu período, ok? Onde eu posso trabalhar o ano, posso trabalhar o mês, posso trabalhar semanas e posso trabalhar também dias. Tem o meu T que representa o tempo. Tempo. Que pode ser expresso em hora, minuto, segundo. Certo? Então, deixa eu comentar esse código aqui. Então, como é que fica isso? Então, vou declarar uma variável aqui. Vou chamar de intervalo. Igual a new. Date time date interval, ok. E posso já passar no próprio construtor o intervalo que eu quero criar. Então, uma string. Então, por exemplo, eu quero o período P de 10 anos. Então, P 10 years. Ok. Eu quero também 2 meses, então 2M. E quero 10 minutos. Então, o minuto faz parte do tempo. Então, aqui eu coloco o T e coloco o que eu quero: 10 minutos. M, né? Então, também M para diferenciar do mês. Aqui eu sei que estou no mês que eu estou dentro do P ainda. Então, P, 10 years, 10 anos, 2 months, 2 meses, ok? Tempo, 10 minutes. Então, deixa eu dar aqui um var dump. Então, interval.
Aqui está. Então, 10 anos, 2 meses, 0 dia, 0 hora, 10 minutos. Então, verifica a facilidade que eu tenho de trabalhar com essas classes. Aqui eu peguei a diferença entre dois objetos do tipo DateTime, veio para mim um tipo DateInterval, e posso criar também intervalos específicos, trabalhando aqui com o período e com o tempo. Eu posso inclusive adicionar e subtrair determinados intervalos, tá? Então, por exemplo, aqui eu posso recuperar lá o meu date time. Date time 1, ok? E vou adicionar o meu intervalo. Então, o DateTime 1 está com a data atual. Então, estou colocando um intervalo de 10 anos, certo? 2 meses e 10 minutos. Então, vamos ver como é que fica. O DateTime 1 agora. Aqui, é 23/7/2030. Então, coloquei um intervalo de 10 anos e 2 meses e 10 minutos. Eu posso adicionar e também posso subtrair. Então, também tenho essa funcionalidade aí no meu na minha classe. DateTime 1. Eu posso usar o sub pegando a variável intervalo. Então, eu tenho aqui a linha do tempo, na linha 42, DateTime 1, a data de hoje, ok? Depois alterei na linha do tempo, joguei o período de 10 anos e agora voltei de novo para a data atual. Então, tem que ser impresso na tela a data atual. Então, eu adiantei 10 anos e depois retrocedi 10 anos. Aqui está, ok? Então, 23/5/2020. Voltando aí para a data de hoje. Então, eu tenho muita flexibilidade para trabalhar isso, ok? Eu posso ainda continuar explorando com outros exemplos. Então, deixa eu comentar esse código aqui. Deixar como histórico. Vamos imaginar aqui o date birth, tá? Vou colocar aqui e o date time, ok. Vou colocar aqui o seguinte: função date. Passando aqui o ano atual, posso também concatenar mais 5 de fevereiro de 2020, ok? E vou também colocar aqui uma data futura. Então,
de dar um guarda up aqui nessas. Então, eu tenho aqui. Date birth. Date now, pegando. Então, eu posso montar dessa forma. Então, eu sei, por exemplo, uma data específica de aniversário e posso estar recuperando o ano de forma dinâmica. Ok? Aqui está. Pegando aqui o ano de forma dinâmica e uma data do aniversário e o mês e o dia de forma estática. Tá? E a data atual que a gente. Então, eu posso fazer a seguinte brincadeira aqui. Deixa eu comentar essa data aqui. Deixa eu colar aqui embaixo. Vou colocar aqui uma data estática. Referente aí ao ano passado. Ok? Então, eu tenho aqui 2019. Certo? Então agora eu fiquei 2020 atual, 2029 aí do ano passado. E vou adicionar também aqui um horário. Então vou colocar aqui 00, 00 e 00. Ok, deixa eu fazer um debug. Certo, então ano passado e a data presente. Aqui é o seguinte, então eu posso pegar a diferença dessas datas. Nós já vimos como faz isso. Então aqui eu vou pegar. Vou chamar de date diff, ok? Então date now, certo? E vou apontando aí pelo diff. Date buff. Então sabemos que chegou para mim um tipo date interval. E eu posso continuar trabalhando com a seguinte lógica. Então, if diff inverte eu posso colocar, por exemplo, aqui. Deixa eu montar um parágrafo aqui. Seu aniversário foi a 10. Else, deixa eu copiar essa frase aqui. Faltam diff days dias. Para o seu aniversário.
There. Sai. Ele só padroniza aqui, então dias. Então vamos rodar. Então, diferença de um ano, vamos verificar o que vai sair agora na tela. Deixa eu só comentar esse debug. Ok, para ficar como último. Então, seu aniversário foi há 364 dias. Ok? Então, aqui já passou. Eu peguei a diferença de hoje. Tudo bem? Para uma diferença já passada. Uma diferença antiga. Então, o meu aniversário já passou. Certo? Deixa eu só colocar um comentário aqui para vocês. É o seguinte. Então, quando eu tenho aqui no invert, igual a 1, já passou a data, certo? E no invert 0 não chegou ainda. Então, se eu inverter aqui agora, colocar, por exemplo, aqui date now, eu colocar date birth date now. Então, peguei uma data anterior. Então, aqui seu aniversário foi 364 dias. Então, ó. Ele considera o mesmo período. Tudo bem? Então, estou com a data atual para uma data passada. A não ser que você aumente isso aqui para o ano 2021. Certo? Então, 5/2/2021. Ok. Date now. Uma diferença para o date birth. Ok, então se eu vier e dar no verdup, em diff, percebe que o meu invert está igual a 1. Então, 1 já passou. Então, se viesse 0, certo? Eu teria aí, como a data que ainda não passou. Compreendido? Então, abre-se aqui muita possibilidade para eu poder trabalhar, tá bom?
Então aqui, 5/2/2021. E a data agora. Ok? Eu vou colocar uma data um pouco mais 2021, mas vou colocar aqui o mês de janeiro. Então, meu aniversário 2021, certo? No mês de janeiro. E peguei a data de hoje. Então, data now, diferença com data birth. Então aqui, ó, eu tava usando a variável errada. Date diff, tá pegando o diff aqui de cima, ok? Agora vamos fazer aí o teste correto. Então, ó, e aqui também vou divulgar o D. Então faltam 226 dias para o seu aniversário. Então uma data futura. E eu estou aqui em 2020. Certo? E se eu retroceder aqui, por exemplo, para 2019. Então, o seu aniversário foi a 504 dias. Certo? Então, ó, quando eu tenho o 1, significa que já passou. Beleza? E quando eu tenho aqui o 0, significa que não passou ainda. Tá bom? Então eu tava fazendo aí com uma variável anterior, por isso que não tava debugando da forma correta. Tudo bem? Então agora acredito eu que tenha ficado aí bem explicadinho. Tá bom? Então mais uma funcionalidade aí do DateTime, tá? O invert para eu poder trabalhar datas que estão por vir, e as que já passaram. Testando aí os intervalos. Tudo bem? E por último, eu tenho também o meu date period. Então vamos ver como é que trabalha esse date period aí. Então uma forma que eu tenho de criar períodos entre uma data e outra, dando pulos na verdade, né? Então deixa eu criar aqui já o intervalo. Então, intervalo 1, eu já tenho a variável aqui, né? Eu vou criar new date interval. Vou criar um intervalo de um mês. Vou pegar também aqui uma data inicial, então date start, vou chamar essa data igual a new date time, também vou pegar aqui data atual e vou pegar aqui date end new date time. Ok, vou pegar daqui a um ano também. Então, formato americano, eu tenho 2020, 2021, 05, 23. Zero zero. 00 00.
Então, recapitulando, então tem um intervalo de um mês, peguei duas datas. Então, como eu posso criar períodos? Então, criando um período. Então, período igual a new date período. Aí eu passo como parâmetro o date start. Start. Passo qual o período que eu quero. Então, período. Passo também a data final. Date end. Então, vamos dar aqui um var up nessa variável. Então, tem aqui a variável. Desculpa, aqui não é período, aqui é intervalo. Intervalo 1. Ok, intervalo 1. Então vou chamar aqui de período, apontando para a variável período. Então observe que aqui eu tenho um objeto do tipo DatePeriodo, que ele é composto por DateTime, por dois DateTime, e também um intervalo. Tá? Então eu posso compor um período trabalhando com três datas: início, a data de fim e um período que eu tenho entre as datas, como eu posso tratar as datas. Então, o que eu posso fazer com isso? Algo prático. Eu posso, por exemplo, criar um algoritmo Vou colocar aqui. Sua assinatura. Assim. Ok. Deixa eu fechar aqui o H2. Posso trabalhar aqui com o for each, apontando aí para o período. Ok. E tratar como posso colocar, por exemplo, aqui, eco. Seu vencimento apontando para a variável P. Format. Date BR. Deixa eu dar só uma formatação. No formato brasileiro aqui. E vamos fazer o debug agora. Assinatura. Então eu peguei lá um período de um ano dividido
mês a mês. Então, que eu conto aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E dividir esse intervalo de tempo, ok? De um ano, mês a mês. Então, eu posso criar períodos bem definidos. Então, eu peguei aqui um período de um mês. Intervalo de um mês, certo? Intervalo de um mês. De tal forma que eu posso fazer uma assinatura trimestral também. Então, a assinatura que eu fiz foi mensal, período de um mês, certo? Então, se eu aumentar aqui, ó, 3, eu vou pegar uma assinatura trimestral. Então, 23/5 de 2020, 23 de agosto, de novembro e de fevereiro do próximo ano. Tá? E se eu pegar 6 meses, eu vou ter um período aí semestral. Ok? Então aqui eu tenho bons exemplos de como trabalhar as três classes, tá ok? Tanto o date interval, como o date time e como o date period. Então observe que tanto o date period como o date interval sempre vai trabalhar com o date time. Então eu vou criar minhas datas e vou manipulando elas de acordo com aquilo que eu desejo. Bom, então é isso, espero que tenha gostado e até a próxima aula.